Dia pessoal, meu nome é Bully, mecânico da ABC Pneus. Mais um vídeo aqui de um Ford Ka. Mostra aqui, Felipe, por favor. 30 mil quilômetros. Olha o barulho. Escuta o barulho que esse carro tá fazendo na suspensão. Olha só, do lado direito. Eu já tenho um vídeo falando sobre esse barulho que dá muito no Ford Ka. Isso é a haste, conhecida também como canela do amortecedor. Fica fazendo esse barulho aí, ó. Então a gente tá gravando esse vídeo. Vou pausar esse vídeo e vou desmontar para vocês verem onde é que tá o problema. Tá bom, pessoal? Um abraço, dá um like lá se gostaram. E aí, Felipe? Bom dia, galera. Beleza? Vamos lá, tira o parafuso aí pra pessoa ver. Vamos soltar o amortecedor pra gente ver. Se assusta não, isso é por perto. Isso é isso aí mesmo. Tá soltando aqui o amortecedor, né, pra gente desmontar e ver se é isso mesmo que tá acontecendo ali. A gente usa uma técnica aqui que não precisa levar para o encolhedor da mola. Esse amortecedor lá, a mola dele não tem uma tensão tão perigosa para não precisa levar para aquele encolhedor ali. É um encolhedor pneumático e você coloca aqui o amortecedor e encolhe a mola, entendeu? Essa é a ferramenta para poder tirar a tensão da mola. Mas nesse caso ali, ó, tá vendo? Nesse caso ali, para desmontar não precisa. Dá para desmontar com segurança. O amortecedor já está aqui. Encaixa aí. Aí usa uma chave 18, frouxa o amortecedor. Nessa posição a pessoa pisa aqui no amortecedor, usa a ferramenta aqui, frouxando devagarinho. Dá para você ter uma facilidade melhor para poder soltar. O Felipe vai mostrar agora para nós aí. Às vezes está enferrujado e dá um pouquinho mais de trabalho, mas nesse caso aqui acho que vai soltar legal. Pronto, soltou, bateu ali. Agora o Felipe vai botar aqui na moça. É conhecido também como prensa, o amortecedor. E vamos mexer aqui. Isso aqui, pessoal, aqui chama de haste ou canela, né, do amortecedor. E esse carro tem uma folga muito grande aqui, ó. Tá passando um caminhão, vocês vão ouvir o som que isso provoca. Vamos agora. Tá vendo, pessoal, ó? Olha como é que a mão do Felipe mexe, ó. Ó a haste como é que mexe ali dentro. Então a gente pega muito esse problema de folga da canela amortecedor e muita gente sofre para descobrir. Valeu, pessoal. Um abraço aí. Quem gostou, Dá um like aí, pessoal. se inscreve no canal, que a gente está começando agora, engateando, como vocês veem, que ainda tem muita deficiência no vídeo ali, porque a gente não tem experiência. Mas o nosso intuito é esse, é mostrar o melhor para vocês e melhorando cada vez mais. E a gente vai melhorar com a ajuda de vocês, com certeza. Um abraço.